Aí, ó. Cê é doido. Deixa eu virar navegante aqui, como é que tá? E aqui nós tá como? Acabamos de sair da padaria tomando café, ó, como é que tá a bagaceira. Cê é louco. Voltar pra cama de novo. Serraria. Como é que tá? Cê é doido. E o Serraria tá como? Eita bagaceira, vai levar o carro do cara aqui, ó. Ó, você entra nessa, você entra bem no meio. Aí será, ó, não passa muito lá não, Olha. vai olhar muito. Passa, joga bem pra cá. Eita menino. Tome-lhe água. É gelo. Já pode. Vai ficar. Olha. Eita. Tome-lhe chuva. Quando passar na feira, passar na loja, tudo de boa. Vai comer arroz com bife meio pronto. Tá bom. Né não? Deu pra comprar a salada.
tá ali na porta de casa. Tá bêbado, tá doida. Olha lá. Mandando entrar aí. Tá doido. Entra aí. Tá zoando ela. Já tá molhada já. Já tá na chuva. Ela tá cantando, Tá feliz da vida. cantarolando. Tá feliz da vida. Oi, Eca. Tem não.